brasileira agora, de dúvidas. Thank you.
Vai lá, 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 vai
preparado para o programa do Carvalho da Silva. Quanto mais a bola é longa, quanto mais bola é longa, o fim do treino vai chegar. E aquele jogo daquele clique, ele tá forçando. Não estou empurrando, não estou. Estou te empurrando. Não adianta passar, velho. Não fica passar ninguém, tá vendo? Mais uma volta.